senhor. Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa sessão. Bom dia, presidente. Pedir aos senhores embargadores, tomem seus assentos, a plateia, os senhores advogados que estão aqui na parte interna, que deixem o local. Havendo o número legal, presentes eminentes embargadores, eminentes procuradoras, senhores advogados, assessores, policiais, família judiciária, declaro aberta a quarta sessão jurisdicional desta Egrégia Corte, determinando ao senhor secretário que em síntese faça a leitura da ata. Ata da terceira sessão jurisdicional do Tribunal Pleno, dia 2 de fevereiro de 2020. Aos 12 dias do mês de fevereiro de 2020, nessa cidade de São Luís, capital do Estado do Maranhão, às 9 horas e 30 minutos, na sala das sessões plenárias deste Tribunal de Justiça, sob a presidência do excelentíssimo senhor desembargador José Joaquim Figueiredo dos Anjos, foi aberta a terceira sessão jurisdicional do Tribunal Pleno do ano 2020. Aprovada a ata da sessão anterior. Processos físicos adiados. Agravo interno 34.601/2019. Restauração de autos 39.15/2019. Processo de julgado. Agravo interno 35.279/2019. Processo PJ adiados. Embargo de declaração na ADI 080.36.12.93/2019. MS número 080.78.78.60/2018. Processo PJ julgados. Medida cautelar em ADI 080.26.23.87/2019. MS 080.64.755/2018. MS 080.72.54.74/2019. ADI 081.13.12.23/2019. IMS 080.94.36.33/2019. Agradeço. Senhor secretário, estou de acordo? De acordo. Agradeço aos eminentes pares, unanimemente aprovada. Concedo a palavra ao eminente desembargador Castro. Vamos pedir a proteção de Deus nessa sessão, presidente. Então, inspirai-nos, ó Deus, os nossos trabalhos e ajudai-nos a realizarmos, para que nós comece e termine tudo, aquilo que fizemos, fizermos em prol da justiça, por Cristo nosso Senhor. Amém. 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 Deus abençoe a todos nós. Assuntos aqui extraordinários, rapidamente. Nós iniciamos na segunda-feira, irá até a próxima sexta, a 10ª edição da Semana Justiça pela Paz em Casa, contra a violência doméstica e familiar. Esse é um projeto importantíssimo, que é do Conselho Nacional de Justiça, e que o Maranhão tem se destacado aqui com a Lei Maria da Penha, na sua coordenação da desembargadora Ângela Salazar. Convênio assinado entre o Tribunal de Justiça, a Escola da Magistratura, a Universidade Estadual do Maranhão, a Fundação de Apoio ao Ensino, Pesquisa e Extensão da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, para a formação de curso de especialização em Direito Público. Também se encontra no projeto itinerante da ouvidoria, eminente desembargador Zé Luiz, hoje na comarca de Caxias, e desde ontem, e dia 13, na comarca de Vargem Grande, trazendo e ouvindo os reclamos da sociedade para que possamos dar maior agilidade e celeridade, não só nos processos administrativos e judiciais, também com uma melhoria como um todo nessas comarcas. Presidente, eu gostaria no momento oportuno, Vossa Excelência me desse a palavra. Assim que eu concluir aqui, eu já concedo a palavra à Vossa Excelência. Assinamos também, e aqui, na segunda-feira estivemos na Associação dos Magistrados, onde iniciamos um curso de combate à corrupção e lavagem de dinheiro, que é promovido pelo Departamento de Recuperação de Ativos e Cooperação Jurídica Internacional do Ministério da Justiça. Algo bastante salutar, magistrados, advogados, Ministério Público, Defensoria, policiais, civis, militares, para que combatemos essa praga que assola o país, e o nosso Estado não está isento de tal premissa. Também o ministro embargador Jorge Rachid, que é o nosso coordenador aqui socioambiental, o nosso prêmio TJ Maranhão e Sustentável, visando aqui a política de sustentabilidade no âmbito do Poder Judiciário, de magistrados, servidores e terceirizado. Parabenizar a iniciativa de Vossa Excelência. E, por fim, uma notícia triste,
Ontem à noite, eu soube agora às 6 horas da manhã, quando me deslocava para o tribunal, o perecimento do tabelião do sexto ofício de Imperatriz, doutor Marcelo Cláudio. Então, os nossos pêsames à sua família. Exatamente. Diz que era um dos bons, né, um cartorário assim, de excelente, bem organizado. Hein? Servidor que nós tínhamos. Ele já tinha sofrido uma tragédia em Paraty, quando toda a sua família estava em uma pousada. Estava com outro, já, e aí, com outro casamento. Faleceu só, não, ele criança. Que estava em Imperatriz. Então, nossos pêsames aos seus familiares. Concedo a palavra ao eminente desembargador João Santana. Obrigado, senhor presidente. Bom dia a todos os desembargadores. Senhor presidente, comunicar a Vossa Excelência que estarei me ausentando amanhã para ir à Fortaleza ao encontro de ouvidores de todo o Brasil. E estou viajando amanhã, portanto, vou me ausentar. Leve o nosso carinho aos colegas ouvidores. É, obrigado. Eu quero também abrilhantar esta sessão, senhor presidente. É, nos seguintes termos, é que dia 8 foi comemorado o Dia Internacional da Mulher e hoje é o aniversário de Maria Firmina dos Reis, considerada a primeira romancista brasileira. E eu trouxe aqui, em homenagem à mulher, alguma coisa que eu escrevi. E mais uma homenagem, né? É, mais uma homenagem. Aí eu digo, coisa boa é receber o carinho de uma mulher, ser afagado, ser amado, deixando fazer tudo o que ela quer, fitando olhos nos olhos, com mãos alisando o rosto, sentindo o perfume do seu corpo, aquele beijo do melhor gosto. Receber o carinho de uma mulher é tudo de bom que Deus criou. A felicidade do ser humano foi o que o seu filho pregou. Tenho dito. É mesmo, embargador Zé Bernardo? Presidente, eu invoco a proteção de Deus para cumprimentar, amém, a todos e também para comunicar que eu tenho, em que pese não haver número, né? Mas eu tenho medida cautelar e tenho também um pedido de adiamento feito pelo doutor presente aqui, doutor Brenner, né? Tiago Brenner, do processo que está incluído na pauta do PJL, o item 8, pedido dele. Eu estou com o voto preparado para apresentar, mas ele está pedindo e eu não vejo por que não conceder. Concedendo, é um mandato de segurança do interesse exclusivo da constituinte dele. Petrante Suzy Anne Ellen, de Oliveira não, Nascimento. É esse mesmo. Então, pedido, obrigado, deferido para a próxima sessão, amigo desembargador. Amigo desembargador Jorge Agide, eu gostaria de só fazer uma inversão, saber se Vossa Excelência vai julgar o segundo processo, porque está em segredo de justiça, eu quero logo iniciar por ele, para poder esvaziar o plenário. E aí nós começamos por ele. Posso apregoá-lo? Eu pediria.
essa avaliação. Enquete policial, né? Exatamente. Mas, vereador Raimundo Barros, o processo não está pautado. O requerimento não é para o pleno decidir essa questão de ordem do Ministério Público, pelo que eu estou vendo aqui da... Não. Parecer requer ao Ministério Público. O processo é, o delegado enviou, entendendo ele que haveria necessidade do tribunal dar uma autorização para continuar uma investigação, um fato supostamente delituoso comunicado por uma pessoa comum contra um cidadão que ocupa o cargo de secretário de Estado. Só que o Ministério Público disse que isso não tem nada a ver com a atividade de secretário de Estado. E eu não apreciei isso porque não foi provocado, né? A ideia do delegado era apenas ouvir o tribunal se deveria prosseguir ou não na investigação. Então eu preciso avaliar o conteúdo do parecer. Como está pautado essa questão, você está pedindo retirada para examinar? Para examinar, claro. Como relator, me... Só anunciando aqui aos senhores advogados que o terceiro inquérito policial 34.913, o relator está retirando de pauta, já visto um pedido, uma questão de ordem que fora suscitada, ele quer examinar monocraticamente para saber se acata ou não, e aí virá para a apreciação desta Igreja Corte. O primeiro é o agravo interno, cível 34.601, 2019, São Luís, agravando o Ministério Público, procurador doutor Francisco das Chagas, aos agravados Rodrigo Araújo de Oliveira, advogado doutores Daniel de Faria Leite e outros, relator embargador Joaquim Figueiredo, adiado julgamento em razão da ausência de cada eminência embargadora Nildes. Dois julgaram. Após o voto do desembargador relator que negou provimento e do voto do eminente embargador Freud Sobrinho, que deu provimento ao mesmo. Com a palavra, a eminente desembargadora Nildes. Bom dia ao senhor presidente, bom dia. Aos demais membros, senhora procuradora. Eu pedi vista desses autos para melhor apreciar, porque eu tenho um entendimento e as partes tal, e os desembargadores tinham outro entendimento conforme já julgado para esse tribunal aqui. Entendimento, então eu estava comungando do entendimento. Então, o voto vista é o seguinte: eu estou adotando o relatório apresentado pelo eminente relator desembargador José Joaquim Figueiredo dos Anos. Eu vou, não sei se vossas excelências se lembram, é o Ministério Público, ora agravante, pretende a reforma do pronunciamento judicial proferido pelo eminente presidente do Tribunal de Justiça, que concedeu efeito suspensivo ao recurso especial número 2889-2019, que foi interposto contra o recebimento de denúncia com concessão de medida cautelar de afastamento do mandato no bojo da denúncia criminal, número do protocolo 050063217, de relatoria do eminente desembargador José de Ribamar Froy Sobrinho. A delimitação da matéria discutida no recurso presente singe-se, portanto, à existência ou não dos requisitos legais para concessão de efeito suspensivo ao recurso especial interposto por Rodrigo Araújo de Oliveira, prefeito do município de Olho d'Água das Cunhãs. Apontou o ilustre presidente, ao conceder o aludido efeito suspensivo, a presença dos requisitos legais para sua concessão, quais sejam fumo boniúrgico e o perigo limor, ao entender que há relevância da fundamentação apresentada pelo requerente no que se refere à lesão ao artigo 2º, inciso 2 do Decreto-Lei 201/67 e de ter ocorrido o devido pré-questionamento da matéria federal ventilada no recurso especial. Disse ainda que, consoante jurisprudência do STJ, a decisão que determina o afastamento de prefeito de seu cargo deve ser concretamente fundamentada nos termos do que preceitou o artigo 2º, inciso 2 do decreto ora citado, e que a maioria dos fatos apresentados para justificar o afastamento são denúncias e processos baseados em fatos não contemporâneos à presente quadra, os quais ainda estão em fase de recebimento e sobre os quais deve haver ampla produção probatória.
Analisando detidamente o que aduziu o Ministério Público em sua impugnação, tenho aqui que não há razão para a reforma do deciso vergastado. Por que entendo assim? Porque, diferentemente do afirmado pelo parquê, os procedimentos e processos apontados na referida denúncia não comprovam, ainda que indiciariamente, haver continuidade de atos atentatórios ao patrimônio público, presente a constatação de que os fatos em apuração não são contemporâneos ao recebimento da denúncia ou à prática, ao menos cogitada, de qualquer embaraço à instrução criminal pelo prefeito afastado. Mas, no caso, o julgado que culminou com o recebimento da denúncia e afastamento de Rodrigo Araújo de Oliveira do cargo de prefeito municipal indica como fatos a justificar a medida, que deve ser excepcional, somente consulta no sistema jurisconsulto, indicando a mera existência de procedimentos investigatórios instaurados em 2017 e uma denúncia recebida em 2018, bem como a existência de ações de improbidade ajuizadas também nos anos de 2016 e 2017, indica como fatos a justificar a medida, que deve ser excepcional. O Superior Tribunal de Justiça, na diretoria do ministro Napoleão Nunes Maia, na parte que interessa, eu abro aspas: embora o afastamento do prefeito municipal denunciado ao Tribunal de Justiça por crime de responsabilidade seja processualmente admissível, somente é de ser adotada essa medida drástica e extrema em caso de absoluta excepcionalidade devidamente demonstrada e comprovada. Isso aqui é julgar este recurso RESP 1.123.045, relator Napoleão. Digo mais. A denúncia, não descreve concretamente que atos propriamente são investigados, se perduram efetivamente quaisquer das condutas investigadas em cada um desses processos, ou mesmo algo que concretamente possa permitir em juízo fundado demonstrar que a permanência do agravado levará à continuidade delitiva, caso de fato existam as condutas imputadas pelo parquê, o que somente se afirmará ao certo após o julgamento da ação, ou mesmo promova obstáculos à instrução processual e aplicação da lei penal. A mera existência de investigações ou denúncias criminais e de ações por ato de improbidade não tem o condão de demonstrar o cabimento da medida extrema de afastamento, uma vez que acaba por fundar tão grave decisão em meras conjecturas, sobretudo porque fundadas em fatos pretéritos e sem qualquer contemporaneidade, vez que relacionada a fatos datados até mesmo de 2016. Assim, o posicionamento do STJ sobre o tema não deixa dúvidas sobre a necessidade de contemporaneidade dos fatos que são utilizados para justificar o afastamento do cargo, ou seja, que haja dados objetivos e concretos que demonstrem o perigo atual que a permanência no cargo pode acarretar para o município. Aí eu trago da jurisprudência, da relatoria do ministro, até do ministro Reinaldo Soares da Fonseca, na parte que interessa, eu abro aspas. Segundo jurisprudência desta corte, o afastamento de prefeito do cargo com fundamento no artigo 2º, inciso 2, decreto-lei 201, deve respeitar o princípio da contemporaneidade, exigindo para o seu deferimento fundamentação lastreada em dados objetivos e concretos que demonstrem o perigo atual que a permanência no cargo pode acarretar para o município, o que, diz o ministro, o que não ocorreu naquele caso.
se for o ministro, for ministro Reinaldo Soares Fonseca, na quinta turma, julgado em 16 de junho de 2016. Fecho aspas. Aliás, importa observar que a situação idêntica já foi objeto de análise pelo plenário desta corte, no bojo do agravo interno cível número do protocolo 003242/2019, também proposto pelo Ministério Público contra a decisão de concessão de efeito suspensivo a outro recurso especial do agravado. Naquela oportunidade, a unanimidade de votos considerou o plenário que o afastamento cautelar, fundado em processos pretéritos, tal e qual ocorre no presente caso, foi indevido, justamente por carência de contemporaneidade dos fatos utilizados para justificar o afastamento do cargo, justamente por falta de elementos concretos de que haveria perigo atual que a permanência no cargo pode acarretar para o município. Está aqui também, foi da relatoria no agravo interno, desprovido da relatoria do José Joaquim, do Tribunal Pleno, sessão jurisdicional de 10 de abril de 2019. Fecho aspas. Então, ciente do dever de manter a minha coerência e a integridade do julgado desta egrégia corte, ainda que tenha havido reforma desse último julgamento em recente decisão no STJ, ainda pendente de recurso, segundo consta do sistema de acompanhamento processual, tenho que não há como concluir em sentido diverso do que há pouco tempo foi firmado pelo plenário deste egrégio tribunal em situação similar. Sendo assim, apesar dos fatos imputados ao agravado na denúncia serem graves, reconheço, prevalece a excepcionalidade da medida de afastamento do cargo com fúnculo no artigo 2º, inciso 2, decreto-lei 201/67, que sendo de caráter eminentemente cautelar, exige consistente fundamentação em fatos concretos aptos a demonstrar que a permanência no cargo implicaria em perigo atual para o município e para a instituição processual. Assim, senhor presidente, eu estou acompanhando o voto pelo conhecimento e desprovimento do presente recurso para manter integralmente a decisão de Vossa Excelência. No termo, ora supra, como voto. Agradeço a Vossa Excelência. Desembargador Tairone. Senhor presidente, antes de retomar, como eu fiz o voto divergente, eu queria só lembrar aos colegas o fundamento, porque foi na minha Câmara, eu fui o relator desse processo, fui acompanhado pelo colega Josemar e pelo colega Tairone. Embargador Frois, Vossa Excelência pode dar uma ajuda, exatamente memória isso. Do caso que eu estou querendo entender aqui. O Ministério Público ofereceu denúncia contra o denunciado Rodrigo e mais o secretário de Finanças de Olho d'Água das Cunhães, chamado Fredson, né, por beneficiar a contratação da empresa Moraes Construtora Limitada e que causaram prejuízo aos cofres públicos de R$ 222.600, comprovado nos autos da investigação do Ministério Público. O que acontece quando foi feito o recebimento da denúncia? O Ministério Público pede o afastamento. Qual é o fundamento do Ministério Público no pedido de afastamento que foi acolhido por mim como relator? O Rodrigo tem processos em trâmite nessa corte, né, de relatoria do desembargador Zé Luiz, do desembargador Baima, do desembargador João Santana, dois do João Santana, dois do Baima, né, dois do Zé Luiz. No mesmo modus operandi. Né. Acontece que o processo que estava com o desembargador Zé Luiz, onde ele foi afastado pela segunda Câmara, também, né? Ele retornou ao cargo também por decisão de Sua Excelência, o presidente do Tribunal de Justiça, que deu efeito suspensivo ao recurso, já foi julgado pelo Superior Tribunal de Justiça, relatoria do ministro Sebastião Reis, mantendo afastamento. Ou seja, hoje em dia ele está afastado do cargo de prefeito.
pelo mesmo, é o mesmo modus operandi, o processo é similar e os outros processos todos são assim. Utilizei dessa fundamentação para manter o afastamento e fui acompanhado pelos colegas Josemar e o colega Tairone. É nesse sentido. É, aquela época, da decisão do desembargador Zé Luiz, que manteve afastamento dele, esse processo estava em recurso ao Superior Tribunal de Justiça. E o ministro Sebastião, em dezembro, julgou, mantendo a decisão da Câmara do afastamento. Então, ele se encontra hoje afastado do cargo. Essa que é a realidade. E foi cumprida essa decisão, eu acho que em fevereiro. Eu não me engano, ele não se encontra no cargo, ele está afastado no cargo. Por decisão do STJ. Do STJ, já que aquela decisão não cabe efeito suspensivo. O recurso daquela decisão do ministro Sebastião não cabe efeito suspensivo. Então, por isso que eu estou mantendo a minha decisão da Câmara de afastá-lo. É isso, excelência. Só para eu pontuar. Foi esse o fundamento do afastamento. A decisão agravada é a decisão do presidente, que fez o quê? Do presidente. Efeito suspensivo. Que deu efeito suspensivo ao recurso. Que é o seguinte, eu sou apenas relator. Eu não defendo o voto, eu sou apenas relator. Sim, só para entender. Se gostaria do esclarecimento como relator, eu vou fazê-lo. É, exatamente. E o recurso é do Ministério Público. Quem faz defesa, esse recurso especial, é os advogados. Eu faço meu voto e submeto a prestação dos eminentes pares. Essa questão posta, nós tínhamos vários processos em que ele respondia e foi afastado. E a própria jurisprudência do STJ nesse sentido, com base no artigo 2º, como bem relatado pela eminente desembargadora Anildes, no seu inciso 2º, você tanto pode afastar como decretar prisão preventiva, desde que haja motivos para tal. E aqui, a súmula 444, que nós usamos assim de forma bastante abundante, hoje o próprio STJ, e que até confronta com o que eu pensava, com os inquéritos e ações, que elas não servem para o caso de condenação. Imaginemos para como forma indiciária de afastamento de um prefeito, que nós sabemos dos percalços que trazem para o município. Então, esta foi a razão porque eu considera o efeito suspensivo no RESP. E um dos processos foi julgado pelo ministro Sebastião, que está aqui conosco. Não, liguei ela que não queria. 1814-669. Com base no artigo 90, que essa aqui é o crime imputado ao ora agravado da lei 8666. Isso é em síntese o que aconteceu nesse caso. Presidente, não sei se Vossa Excelência poderia esclarecer, mas tendo como informou aqui o desembargador Frois, que o STJ já decidiu pelo afastamento do cidadão, será que ainda nos resta competência, a pergunta que eu faço, para... São processos distintos. Processos distintos? São denúncias distintas, são duas denúncias. O próprio desembargador Frois Sobrinho... Mas assim, de fato, se ele está afastado pelo STJ, não restaria... Esse fato eu não sei. O eminente desembargador que está trazendo aqui... Não restaria mais nenhuma decisão sobre esse assunto. Penso eu, né? Eu entendo que se ele está afastado por um processo e nós não afastarmos neste, ele não vai interferir no que ele está afastado. Como habeas corpus. Tu dá pelo um crime, mas ele está preso por outro crime. De fato, a situação não vai mudar. Não. Eu entendo que não. Não vai. Que não. Ele continua afastado pelo STJ. Qual é o município? Qual é o município? Das Cunhãs. E outro processo ele continua afastado. Nós já tivemos caso aqui de mais de um processo que... O STJ anulou e aí estava afastado, não continuou. Acho que esse processo tem que ser decidido pelo Pleno. Penso, eu vou ouvir os colegas. Ministro Desembargador Tairone. Presidente, para manter a coerência, o desembargador Flávio até já adiantou que eu votei na Câmara realmente pelo afastamento. Eu vou manter realmente meu posicionamento acompanhando. Ministro Desembargador Castro. Eu acompanho o relator, presidente. Ministro Desembargador João Santana. Quem desvia 200 e tantos mil e encontra-se no cargo, quer dizer, é uma situação muito difícil de se compreender, porque
naturalmente, ele continuará delinquindo. Então, aí é que reside o perículo e mora. O perículo, aliás, é o perículo e mora. Ele não deva ser, permanecer no cargo. Ele tem que ser afastado. Inclusive, o STJ já disse que tinha que ser afastado num outro processo. Quer dizer, os antecedentes não são bons, a conduta não é boa. Então, alguém nessas condições no cargo não convém. É assim que eu vou. Desembargadora Ângela. Acompanho Vossa Excelência, senhor. Desembargador Marcelino. Pelo que eu observei, o afastamento do agravado é em outro processo, lá junto ao Superior Tribunal de Justiça. Eu não estou entendendo. Tanto que eu vou acompanhar o relator, porque aqui nós estamos tratando deste processo. É desembargador. Acompanhe o relator. Desembargador Raimundo Barros. Presidente, só pediria que a secretaria confirmasse quem é o procurador que subscreveu aí o agravo. Seu irmão, doutor Francisco. Então eu prefiro, para evitar quaisquer dúvida. Mas aqui não consta. Onde é que está? Que eu olhei agora aqui, relendo aqui a pauta. Impedido, embargador. Tá bom? José Jorge, abstido. Vossa Excelência já consta aqui, agradeço. Obrigado. Eminência, embargador Vicente. Estou com a divergência, senhor presidente. Eminência, embargador Froy Sobrinho. Eminência, embargador Zé Bernardo. Presidente. Pelo que eu vou pedir, venha a minha prezadíssima colega, amiga, a Nildes. Mas pelo que eu... É o relato. Pelo voto, Vossa Excelência, mas eu... O que eu tenho? O desembargador Froes anuncia que este cidadão, que esta denúncia não me parece uma denúncia genérica, não me parece uma denúncia fadada à rejeição por tudo que está dito aí. Então, eu tenho, esse tempo todo, eu tenho observado que a suspeita invoca uma investigação. Tudo bem. Indícios sustentam uma denúncia. E uma denúncia deve ser um projeto de condenação. Se a denúncia não traz em si um projeto real de condenação, ela deve ser rejeitada e seus efeitos devem ser afastados indiscutivelmente. Pelo que o desembargador Froes está a demonstrar, este cidadão, não sei porquê, por esse tempo todo, ele ainda continua com o vínculo, com o mandato de prefeito, com esses desvios todos. Então, eu peço vênia, mas eu vou seguir o desembargador Froes pelo afastamento dele. Desembargador Raimundo Melo. Também pelo afastamento, acompanha a divergência. Desembargador Jaime Araújo. Eu vou pedir ver a Vossa Excelência, mas eu vou votar pelo afastamento. Despacho do... Desembargador Lourival. Olha, o que me ateve muito no voto da desembargadora Nilson foi ela falar da falta de contemporaneidade deste fato que está sendo observado. Ela se referiu a um fato ocorrido em 2016. Então, sem questionar o processo que está no STJ, que optou pelo seu afastamento, eu acho que neste aqui, que não pode se fazer ligação de um com o outro, são fatos distintos, e eu acompanho o relator. É mesmo embargador Paulo Velter. Eu confesso que eu ainda não consegui compreender a questão. A decisão que foi objeto de recurso especial para o STJ é um acórdão de uma Câmara Criminal. É isso daí? Não. Eu preciso entender, confesso, peço perdão aos colegas, mas eu não consegui entender do que nós estamos aqui tratando. É um acórdão. Ele foi afastado por acórdão. Acórdão das duas câmaras. Da segunda câmara e da terceira câmara. Eles entraram. Mas o recurso especial é em face de qual especificamente? A gente tem que analisar o caso concreto, né? Deste caso é da terceira câmara. A terceira câmara que julgou uma apelação criminal e negou provimento a ela, é isso? Recebeu a denúncia e afastou o prefeito. A terceira câmara. Uma decisão da câmara. Desembargador Paulo, não há sentença condenatória. O juiz monocrático recebeu a denúncia. Esse processo veio para o segundo grau.
onde afasta 3 dos acriminados e conclui a pena pelo recebimento de 4, dentre eles o prefeito. Daí advém esse RESP com efeito suspensivo. Mas o RESP é contra a decisão que afasta no recebendo a denúncia? É. Tem RESP aí nesse caso? Tem, exatamente. O efeito suspensivo, que não tinha, para que do afastamento. A Câmara... Não é o acórdão que julga pela ação criminal, é só a decisão do relator que recebe a denúncia. Não. Recebimento é pela Câmara. Recebimento foi pela Câmara. Rejeição é pela Câmara. Recebe a denúncia e afasta o... É a Câmara. E dessa decisão cabe RESP? Sim, porque definiu a situação dele. Essa vista aí. Presidente, eu vou pedir vênias aos colegas, mas eu vou pedir vista desse processo para eu poder entender. Pode ser até aqui em mesa mesmo, e ainda na sessão eu trago o voto, para não atrasar mais a... É porque como ele é processo físico, nós não tivemos acesso aos autos. Vossa Excelência, se puder me encaminhar o processo para eu olhar aqui. Está com a minha desembargadora Anildes. É a minha desembargadora Nelma? Aguardar esse agradeço. Exame. É ministro desembargador Guerreiro. Senhor presidente, eu mantenho a posição de Vossa Excelência. Acompanho Vossa Excelência. É ministro desembargador Jamil. Também acompanho Vossa Excelência. É ministro desembargador Jorge. Bem, não tenho dúvida com relação a isso. Acompanho. É ministro desembargador Paulo. Vossa Excelência fica para o final para que eu possa... Se que eu olhar aqui, eu comunico a Vossa Excelência. Então, vamos aos nossos processos do PJE. Emílio desembargador Zé Bernardes, desembargador Raimundo Barros. Está faltando um eminente colega para que completemos o número, para que julguemos os embargos e uma medida cautelar. É, o meu aqui é só os embargos, presidente. Tem 19, não é isso? O primeiro processo, o mandado de segurança, 87878 de São Luís, impetrante Raimundo Coelho Soares, advogado doutor Ítalo Vitorino Noronha, impetrado corregedor-geral do Tribunal de Justiça deste Estado, relator eminente desembargador José Mar Lopes, radiado pedido de vista do eminente desembargador Jaime Ferreira, acompanharam o voto do eminente relator, os eminentes desembargadores José Jorge, Luiz Gonzaga, Castro, João Santana, Kleber, Vicente, José Luiz, Raimundo Melo, Lourival, Cleonice, Guerreiro e Baima. A palavra, Vossa Excelência. Parecer pela denegação da segurança. Adoto o relatório apresentado pelo eminente relator, desembargador José Mar Lopes Santos. Trata-se de mandado de segurança com pedido de liminar. Senhor relator, é que o som está um pouco baixo, por gentileza. Eu tenho que... acho que aumentar o microfone para... Coloque lá, por favor, oficial de justiça. Trata-se de mandado de segurança com pedido de liminar impetrado por Raimundo Coelho Soares contra ato supostamente ilegal e arbitrário do Corregedor-Geral da Justiça do Estado do Maranhão, o eminente desembargador Marcelo Carvalho Silva, consistente na revogação de 19 nomeações de interinos que atuam em cartórios do Maranhão, dentre os quais a do impetrante, que respondia pelo 4º ofício de Caxias, em virtude de vínculos de parentesco, que se enquadrariam nas vedações legais delineadas pelo Conselho Nacional de Justiça, CNJ. Na sessão do dia 12/2/2020, após o voto do eminente desembargador relator, que denegava a segurança, por reconhecer a ilegitimidade passiva de causa do Corregedor-Geral da Justiça para figurar no polo passivo do presente mandamos, pedi vista dos autos, objetivando melhor analisar as questões relacionadas à presente demanda, sobre as quais passo a me deter. De fato, o ato do Corregedor-Geral da Justiça, impugnado através do presente mandado de segurança, constitui simples cumprimento de providências determinadas pelo Conselho Nacional de Justiça
configurador de mera execução administrativa, o que atrai a competência do Supremo Tribunal Federal. Para o processamento e julgamento do presidente Rich e evidencia a ilegitimidade passiva da autoridade coatora apontada neste remédio constitucional. Artigo 102, inciso 1, letra R da Constituição Federal de 88. Com efeito, o ato impugnado da lavra do eminente corregedor-geral da Justiça, desembargador Marcelo Carvalho Silva, restringiu-se a executar a determinação do Conselho Nacional de Justiça, exarada no provimento de controle administrativo número tal, que determinou aos corregedores dos tribunais de justiça estaduais o levantamento detalhado sobre a existência de nepotismo na nomeação de interinos do serviço extrajudicial, revogando os atos de nomeação em afronta ao princípio da moralidade, fecha aspas, a fim de que fosse dado integral cumprimento à meta 15 do CNJ. Desse modo, não é possível imputar ao Corregedor-Geral da Justiça a prática do ato impugnado e, por conseguinte, a qualidade de autoridade coatora no presente mandamos, porquanto o ato objeto de questionamento decorre de ato praticado no âmbito de competência constitucional do Conselho Nacional de Justiça, artigo 103B da Constituição Federal de 88. Aliás, o plenário deste Agreste Tribunal de Justiça reconheceu que a Corregedoria Geral de Justiça, o Corregedor Geral de Justiça, digo melhor, não detém legitimidade para figurar com a autoridade coatora em mandados de segurança impetrados contra atos de mera execução administrativa decorrente de determinações do Conselho Nacional de Justiça, como na espécie. Aí eu trago aqui um precedente do desembargador Kleber Carvalho, trago um outro nesse sentido. O desembargador Zé Ribamar Castro. Obrigado. Trago outro do Supremo, do ministro Roberto Barroso. E por fim, três do Supremo, do STJ, perdão, da relatoria do ministro Aldo Fernandes, Humberto Martins e Benedito Gonçalves. Para ser breve, presidente, eu estou de acordo com o parecer ministerial, acompanhando o eminente relator e denegando a segurança pleiteada, tendo em vista a ilegitimidade da autoridade coatora para figurar no polo passivo do presente mandamus, nos termos do artigo 6º, parágrafo 5º da lei 12.016/2009. Esse é o voto, senhor presidente. Vossa Excelência está acompanhando o relator? Estou acompanhando o relator. Agradeço, Vossa Excelência. Desembargador Tairone. Presidente, eu queria pedir ao desembargador Jaime se podia dar um esclarecimento com relação a qual foi esse ato de nepotismo, que me parece que a determinação do CNJ é a propósito de atos que o comportamento que representa nepotismo realmente. Se Vossa Excelência poderia dizer o que consistiu esse nepotismo que ensejou esse ato do corregedor. O conselheiro presidente do CNJ, que determinou os conselheiros dos tribunais,
que eliminasse essa figura do nepotismo nas serventias de todo o Estado. Esse caso aqui específico, certo, eu conheço porque eu fui juiz em Caxias, e esse senhor, ele era escrevente da mulher dele, que faleceu há algum tempo. Eu não entendi por que eles entenderam que havia nepotismo nisso. Porque ela sequer estava viva quando ele assumiu a vacância da serventia. Ele era o escrevente dela há mais de 20 anos. Desembargador Jaime, se Vossa Excelência me permite, assim, para enriquecer um pouco essa discussão, nós julgamos um processo aqui relativo ao, se não me falha a memória, ao cartório de protesto. E o que Vossa Excelência está dizendo, às vezes, nos causou, pelo menos para mim, uma certa surpresa, porque enquanto a pessoa estava viva, no caso aí a esposa do cidadão, não houve nepotismo. Depois que ela faleceu, passou-se a entender que agora existe nepotismo. É porque é recente essa resolução do CNJ. Na época dessa senhora aí do cartório de protesto, não existia essa resolução. É porque aqui no cartório de protesto a pessoa tem quase 30 anos. Mas parece que o desembargador Raimundo Barros está colocando aí é o que está constituindo o nepotismo, né? Qual é a figura aí que representa o nepotismo, entendeu? Já que a pessoa morreu O CNJ, desembargador Tairone, desculpe, o que desembargador Jaime, que é esse cartório lá de Caxias, né? Isso. Baixinho. Baixinho. O Raimundo era a esposa da dona Isaura, por mais de trabalhando com ela, acho que o desembargador Zé Jorge, quando juiz lá, deve ter conhecido também, ela já era escrivã, mais de 25 anos. Muito bom. Trabalhando ao lado dela no cartório, juntos. Ela faleceu, ele permaneceu. Respondendo, tem que ver essa intervenção, essa determinação aí do CNJ. E agora entende isso como nepotismo. Por 25 anos não entendeu, né? Eu não entendi. Até porque era uma situação constituída há muito tempo, realmente. Isso. Não é nada novo, realmente, é nada que surgiu agora. E outro detalhe é que essa determinação do CNJ é uma determinação genérica. Entendeu? Mas por maioria aqui nós tivemos esse entendimento. O que vai caracterizar realmente a competência ou não do ato, do que está sendo impugnado, é exatamente essa especificação, essa caracterização. E essa caracterização é feita aqui por quem emite o ato. Realmente me parece que foi o corregedor. Então eu entendo que essa qualidade passiva realmente cabe ao corregedor e não ao CNJ. O CNJ expediu uma norma generalizada, uma norma geral, e não uma norma específica. A norma específica quem fez foi o corregedor. Eminência Bargador Tairone, eu vou pedir vento, não. Eu não sei se Vossa Excelência conhece essa resolução, ela não é genérica. Ela foi o pleito que foi levado ao CNJ e daí que foi editada essa resolução. Com relação a esse caso de Caxias? Não, ela é específica. Não, sim, mas aí abrange todo o país, mas no caso específico, por exemplo, de Caxias. Ela diz só quais são os casos que são abrangidos por aquela resolução. Então não é genérica. Tairone, tem uma decisão do ministro Toffoli, tanto do CNJ quanto do Supremo, a respeito. Porque a princípio aqui só a desembargadora Ângela e o desembargador Castro eram vencidos, de que nós não tínhamos competência. Depois o próprio Supremo e o CNJ afirmaram que nós não tínhamos competência para examinar isso. Não, mas desembargador, eu perguntaria se essa resolução diz que essa situação de parentesco se constitui nepotismo. É essa que é a questão. Isso constitui nepotismo? Está a dizer. Isso realmente. Eu não interpreto dessa maneira aquele ditado, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Eles interpretam dessa maneira. O CNJ interpretou isso é nepotismo? Isso. Exatamente. Interpreta, tanto a casa aqui da escrivã muito conhecida aqui, como o meu nome é Ana Cristina Maranhão. Pois é. Afastada. É o que acabei de falar. Porque ela trabalhava com a mãe a vida toda também e não permaneceu respondendo. É um caso muito conhecido. A resolução é muito clara. Eu acho que foi o primeiro caso que nós apreciamos aqui. É mesmo a princípio, eu tinha convicção de argumentar contra a desembargadora Ângela. Defendia com muita convicção. Mas
Mas aquela história manda quem pode. CNJ... Mas ainda não foi definido. Ele não, o CNJ não se posicionou, nem o Supremo ainda, em caso concreto, dizendo que é nepotismo no caso, por exemplo, de morte. É, tá de morte. Porque o nepotismo é de se estar vivo e tal, botar para trabalhar no cartório, o escrivão, o tabelião. Vivo. Mas é mesmo, desembargador Nel, uma pergunta do mesmo desembargador Tairone, é se está contemplada na resolução, não é isto? Essa conceituação, se isso está conceituado na não, resolução, não está claro. O desembargador Marcelo foi não apenas tá aplicador pela decisão. Não está claro em relação a isso, porque o que está sendo questionado é se há nepotismo depois que a pessoa morre. Até mesmo parece que o desembargador já, né, a posição dele foi só com relação a essa competência ou não. Me parece, realmente, eu vou pedir ver, eu entendo que tem competência, até porque o ato foi específico, dirigido a essa situação que no ato do Conselho não está especificado. Está falando de nepotismo, realmente. Essa conceituação de nepotismo parece que vem no ato que determina o afastamento. Portanto, eu peço vênia para entender, discordar realmente, divergindo ela. Vossa Excelência está divergindo. Divergindo. É mesmo, desembargador Ângela? O relator, senhor presidente. Eminente desembargador Marcelino. Acompanhe o relator. Desembargador Jaime, acompanhou também o relator? Acompanhou o relator. Ah, tá. O voto divergente é do eminente desembargador Tairone. Eminente desembargador. Eu. Não, Vossa Excelência já votou também. Já votei, apenas quero comentar que o direito. Pois não, com a palavra Vossa Excelência. Mas já votou. No direito romano se dizia que com a morte tudo cessa. Mas o CNJ entende o contrário. Tanto que ele criou o parentesco de afinidade do terceiro grau, que no Código Civil até o segundo, né? Isso evita a hereditariedade, né? Eminente desembargador Paulo Welter. Presidente, Raimundo Bala, eu não sei se consta aí já que eu tenha votado. Eminente desembargador Paulo, eu peço venha, Vossa Excelência, mas eu pedi também as desculpas, eminente desembargador Raimundo Barros. Sem problema, presidente. Com a palavra. Não, presidente, eu já tinha, digamos assim... Porque aqui não está discriminado quem votou, não. Feito uma reflexão sobre essa questão. E faço ainda, levanto ainda uma outra questão para os colegas refletirem. Como disse o desembargador Jamil, que é de Caxias, e o próprio desembargador Jaime, o desembargador Jorge, eu não conheço esse cidadão. Ele está respondendo pelo cartório há 25 anos. Já trabalhava com a titular, que era sua esposa. Esse é o fato. Pergunto eu, por que retirar ele agora, nessa discussão? Ela faleceu uns 4 anos atrás. Sim, pois é. Por que retirar ele agora e colocar um outro interino? Melhor não seria declarar essa serventia vaga e aguardar o concurso que o tribunal vai fazer ou está fazendo? Pois não. Excelência, me permite? Claro. Não foi colocado o interino lá, não. Sim, mas vai ficar acéfalo? O corregedor colocou lá um concursado. Concursado? Mas é. Bom, aí é diferente. Para responder. É diferente. Não, mas está respondendo. Exatamente. Até provimento do nosso concurso. Porque a minha preocupação seria essa. Porque o CNJ determinou que interino não pode ser mais qualquer pessoa. Sim, tem que ser bem. Um concursado. Tudo bem. Concursado. Então, a minha preocupação seria essa. Retirar uma pessoa que está lá, ainda que como interino, porque não tem mais estabilidade, e colocar um outro interino. Não interino. Uma pessoa que já conhecia, ou bem ou mal, ou eu creio que bem. Que outra serventia que está respondendo. É, ele já está, você conhece os serviços. Nós vamos retirá-lo e colocar um outro para responder. Provavelmente não vai lá, vai colocar alguém para ficar lá fazendo o serviço. Bairro Barros? Pois não. Jamil, só lembrando aqui, depois foi julgado aqui o mérito, no caso da Ana Cristina, eu lembro bem porque foi no último dia antes do recesso, 19 de dezembro de 2018, e o ministro Dias Toffoli, como presidente do CNJ, determinou, intime-se o Tribunal de Justiça do Maranhão para a ciência da matéria tratada pelo plenário do Conselho Nacional de Justiça,
na consulta número tal, que é a consulta da Corregedoria de Justiça do Estado do Maranhão, e dê ciência aos seus desembargadores acerca de sua incompetência para rever decisões proferidas por este Conselho, bem como da perda do objeto das ações discutidas nessa reclamação, dada a apreciação da matéria para o plenário do STJ, ou do CNJ. Então, a matéria aqui esse discutida... Esse é o desembargador Jamel, o caso da Ana Cristina. Ana Cristina, que nós concedemos alguns liminares depois, e ele... aí foi julgado. Então, eu registro meu posicionamento pessoal, que era esse, que é esse entendimento, mas nesse aqui e outros casos que vieram, o CNJ afirmou esse entendimento. Muito bem. E ele vem com um voto do relator nos dizendo incompetentes para julgar isso. O presidente, com voto aqui do desembargador Castro e desembargadora Ângela. Com esse esclarecimento do desembargador Jamil... Ainda que eu tenha uma opinião diferente, eu vou seguir o relator. Eminência embargador Frói Sobrinho. Embargador Frói Sobrinho. Excelência, eu tô com muita dúvida com relação a isso, porque o que o desembargador Lourival falou realmente está correto, né? Um nepotismo de quem já morreu. Vossa Excelência não ouviu o que a eminência embargador Jamil leu agora, né? Eu vi sim, Excelência. Eu vi. Eu ia complementar com isso, como o desembargador Lourival falou. O que o desembargador Jamil falou em breve palavras foi: manda quem pode, obedece quem tem juízo. Não, não. Porque não, foi isso. A decisão do ministro Toffoli. Ministro Toffoli. Exatamente. É isso. Foi isso que, em outras palavras, que o Lourival falou. Então, a minha dúvida é: a gente vai realmente acompanhar esse entendimento só porque é o entendimento mesmo firmado pelo CNJ? Eu acho que nesse momento, sim. É isso aí, mas que eu acho na questão do direito, né, da análise do nepotismo a partir de um relacionamento com uma pessoa morta, né, eu acho, nós que somos do direito, estudamos direito civil, sabe que a morte interrompe qualquer vínculo, a partir da morte se começa um novo vínculo, não resta mais o sujeito, o relacionamento do sujeito, né? Mas como tem essa decisão do Supremo Tribunal Federal, nós temos que nos curvar. E por isso eu acompanho esse entendimento. Eminência embargador José Bernardo. Presidente, eu lamentando um pouquinho também, conforme eu dito pelos meus colegas, eu vou seguir o relator. Eminência embargador Paulo Velter. É necessário lembrar que, na verdade, essa decisão que o eminente desembargador Jamil leu, ela é do ministro Toffoli, mas não atuando na atividade jurisdicional. O relator, atividade, CNJ. Ele, como presidente do CNJ, entendi, ingressando na jurisdição, né, passando literalmente um apito em todos nós, enquanto presidente do CNJ. Não há aí decisão do Supremo. A decisão que há do Supremo nessa matéria, só para recuperar o questionamento, que não é novo aqui, como bem lembrou o presidente, é uma jurisprudência construída há muitos anos, há décadas, no âmbito do Supremo Tribunal Federal, no sentido de que o ato do Conselho Nacional de Justiça ou de conselhos da magistratura, como era o caso do Conselho da Justiça Federal, são sempre atos genéricos. Portanto, aquele que concretiza o ato é que é a autoridade coatora. O que acontece? É aquela história do mandado de segurança contra a lei em tese. Não cabe. Isso vale também para as resoluções, provimentos. O Supremo Tribunal Federal tem, inclusive, na sua jurisprudência antiga, em votos da relatoria do ministro Celso de Mello, esse entendimento claro. O que o cidadão fazia? Vinha uma decisão do CNJ, ele impetrava mandado de segurança contra uma decisão na forma de resolução, de provimento, ele impetrava mandado de segurança no Supremo Tribunal Federal. O que o Supremo dizia? Olha, você está impetrando mandado de segurança contra ato em tese. Então, o Supremo não é competente para apreciar. Ingresse com mandado de segurança lá no seu tribunal, contra a autoridade local que concretizou o ato do CNJ. E aí era o que nós estávamos fazendo até então, quando veio essa decisão administrativa do ministro Toffoli, que... perde aí o prumo com essa jurisprudência já sedimentada no âmbito do Supremo. De modo que o que o eminente desembargador Jaime está fazendo é aplicar essa orientação que, de fato, nós estamos aqui mudando
seguindo essa determinação do ministro-presidente do Conselho Nacional de Justiça. E é bem importante lembrar para os colegas, para que a gente tenha a exata percepção do que está acontecendo, é que, na verdade, não há uma nova resolução do Supremo. A resolução do Supremo sobre nepotismo ainda é aquela de 2005, né, que dizia estabelecer lá quais eram os casos de nepotismo. É, o que faz o CNJ, na atual composição, edita um provimento voltado para as serventias extrajudiciais, onde lá de fato diz, mas vejam, não contemplando nenhum caso concreto, tratando de maneira genérica. O que, que diz lá no artigo 2º, parágrafo 2º, quando trata da declaração de vacância da serventia? A designação de substituto para responder interinamente pelo expediente não poderá recair sobre parentes até terceiro grau do antigo delegatário ou de magistrados do tribunal local. Ele não contempla nenhuma situação concreta. E aí o que, que fazem os corregedores dos estados, a exemplo do que aconteceu aqui? Concretizam isso, desprezando uma orientação do próprio CNJ, construída também a partir dessa resolução de 2005, que diz o quê? Que a atividade delegatária, ela é privada. O titular do cartório, ele contrata quem ele quiser, porque o regime de contratação, inclusive, não é estatutário, é seletista. Então, ele contrata quem ele quiser, ele organiza a serventia dele da forma que ele bem entender. E aí, o que acontecia historicamente? Os titulares contratavam, mediante contrato de trabalho seletista, parente, irmão, primo. Não há nenhuma vedação para isso ainda hoje. Este caso, o que, que nós temos? Era substituto uma pessoa que era ligada ao titular e que exercia serventia nessa condição, exercia a interinidade, vamos dizer assim, né, nessa condição, e quando por mais de 20 anos não se identificava nepotismo, depois que o titular morre, vira nepotismo. Ele que conhece o serviço por trabalhar no serviço anos a fio, não pode mais ficar como substituto por conta deste provimento. Então, só para a gente lembrar do que está acontecendo, o Supremo Tribunal Federal, ele vai ter que examinar isso. Agora, nós vivemos um ambiente de desorganização da jurisprudência, presidente, que gera instabilidade geral. O que está acontecendo hoje? A depender para qual ministro do Supremo vai, o jurisdicionado, ele tem o seu caso examinado no Supremo ou ele não tem. Porque, por exemplo, o ministro Celso de Mello entende que esse ato, porque é um ato geral, ele não é da competência do Supremo examinar. É o tribunal local que tem que examinar. Ele nem conhece o mandado de segurança. Se vai para um outro ministro, alinhado a esse pensamento do ministro Toffoli, ele conhece e processa o mandado de segurança. E o jurisdicionado? Ele fica à mercê dessa situação de instabilidade da própria jurisprudência do tribunal. Mas aqui, voltando para o caso concreto, eu penso que a solução dada pelo tribunal já foi arbitrada em outros casos, e me parece que também não nos cabe aqui ficar fazendo o mesmo papel. Vai lá, vai cá, vai lá, vai cá. Mas não há dúvida que o que nos demoveu em mudar a orientação, que também era tradicional no âmbito deste tribunal, foi essa decisão administrativa do ministro Toffoli, onde ele passa um pito, literalmente, na corte. Ele diz com todas as letras que o tribunal não pode, através de seus desembargadores, usa inclusive essa expressão, né, de forma artificial, está lá, de forma artificial, judicializar decisões de natureza administrativa. Então, a gente aqui se alinhou a essa compreensão e eu acho que não cabe agora também mudar por essa razão. Mas, que eu vou acompanhar. Mas, desembargador Paulo, se Vossa Excelência me permite, deveria questionar não seria o tribunal, e sim a parte. Acho que a parte deveria ser o Supremo, porque não cabe ao Tribunal de Justiça aqui, como as decisões do CNJ somente são passíveis de exame por parte do STF, nunca pelos tribunais. Sim, eles, então, e eles estão vindo, né?
cabe exatamente a parte questionar. Esse argumento, inclusive, foi trazido aqui ainda em dezembro, com bem lembrado pelo ministro embargador Jamil, no dia 19 de dezembro, na última sessão, nós recebemos essa comunicação. Chamando a atenção de que nenhum desembargador cedesse mais liminares. E a gente está fazendo isso, está seguindo essa orientação, né? Mas eu sigo também, portanto acompanho o relator, mas muito preocupado com a situação desse jurisdicionado, porque é de fato de sensibilizar uma pessoa que está lá à frente da gestão de uma serventia anos a fio, trabalhando lá em cooperação com o titular, Bagador Frois, sendo substituto Bagador em todas Paulo. As situações, Vossa ele de repente se vê... Ainda tem 30 segundos, Bagador, já passou 2 minutos. Eu agradeço a Vossa Excelência. Já concluiu? Sim, já. O Bagador Tairone quer pedir a palavra. Também Vossa Excelência já tinha ultrapassado 2 minutos, Vossa Excelência tem 1 minuto, Bagador Tairone. Peço rapidamente. Não, porque a colaboração de Bagador Paulo foi exatamente a propósito de se respeitar uma decisão do Conselho Nacional de Justiça. Me parece que a posição que, porventura, entenda que o conceito não seja esse, nós não estamos realmente respeitando, porque o Conselho falou em nepotismo. Está claro, nepotismo realmente de ex-parente, digamos assim, de titular. É um nepotismo, é um nepotismo post-mortem. Mas então aqui é uma situação diferente. Está se dando uma interpretação extensiva. E quem está dando essa interpretação é o corregedor. Então me parece que nós estamos aqui. O desembargador Tairone, na mesma vênia, não é o corregedor que está dando essa extensividade, não. Essa interpretação de que parente de morto. É só verificar a resolução. De que colocar parente de morto no cargo na nepotismo? O ato CNJ diz isso? O parece CNJ que diz, não é o corregedor desembargador Marcelo, não. É o provimento, ele menciona. Primeiro que ele não pode deixar esse provimento do CNJ? O provimento que diz. Diz assim, ó, a redação dele é essa aqui. Artigo 2º, declarada a vacância de serventia extrajudicial, as corregedorias de justiça dos estados e do Distrito Federal designarão o substituto mais antigo para responder inteiramente pelo expediente. Aí no parágrafo 2º, a designação de substituto para responder inteiramente pelo expediente não poderá recair sobre parentes até o terceiro grau do antigo delegatário ou de magistrados do tribunal local. O que talvez se possa compreender é que o provimento quis se referir àquele que vem de fora. Essa interpretação não, é possível. Não, com a devida vênia. Nós não estamos discutindo isso aqui. Eu estou dizendo, é o que pode vir a... Eu entendo que ele está proibindo a imoralidade que tinha da hereditariedade. O cartório era hereditário. Passar a família, família, família até o fim. Mesmo aquele que já está lá há 20, 30 anos. Exatamente. Eu vi esse drama lá em Riachão. Uma senhora velha... Desembargador. Paulo, só para concluir. Escrevia muito bem. Ela estava... Dona Nazaré. Angustiada. Ele não assume desembargador Dorival, só para ele não assume a titularidade, ele fica interino até que o tribunal faça concurso. Ele não há hereditariedade aí, porque o interino não assume a titularidade, ele permanece como interino até a realização do concurso. Sim, só para concluir realmente, como é que posso caracterizar, digamos assim, parente de um ex... É titular que não existe mais. É titular. Como é que esse titular é ex? Eu vou lhe conceder mais um minuto para você concluir. É ex-titular, se ele não mais existe, ele já morreu. Onde é que está essa qualificação, essa conceituação, essa titularização, digamos assim, de ex, se ele não existe mais? É essa que é a questão. Senhor presidente, aqui é o típico caso de manda quem pode, obedece quem tem juízo. Nós estamos malhando aqui em ferro frio, o tribunal não tem que discutir mais essa matéria. A ideia aqui, Zé Jorge, é só para refrescar a memória, para a gente poder se lembrar. Nós já decidimos anteriormente esse mesmo sentido do voto do relator. Não tem mais o que discutir. Eu gostaria de contar com a compreensão dos colegas, porque essa matéria aqui nós já tratamos 200 vezes. Hoje nós estamos aqui, a minha desembargadora Ângela, repetindo, Vossa Excelência, inclusive, foi relator do processo tudinho. Foi exaurido dessa matéria. A culpa caiu sobre o corregedor. Eu também me condoo com essas pessoas, não se pode fazer nada. A não ser o Supremo. O Supremo disser que. Desembargador Zé Jorge, todos nós. Aqui ninguém, eu acho que tem essa sensibilidade de achar que tem que tirar. Peraí.
Antes, Vossa Excelência, como é meu desembargador Jaime. Pois é, conhecemos muito a Dona Isaura. Eu a conheci através de Vossa Excelência. Isso, e o seu Raimundinho, esposo dela. É lá no Riachão tem uma senhora que eu trabalhei com ela também. Então, infelizmente aqui, é questionar no CNJ, no Supremo, é o que eu penso. Se eu tivesse um caso desse e me sentisse prejudicado, eu iria ao Supremo, deixaria o Tribunal de Justiça do Maranhão, até porque é incompetente sim. Como é que eu vou revogar a decisão do CNJ, administrativa ou jurisdicional, mesmo embargador Castro? Difícil. É mesmo embargadora Nilde. Relator. Mesmo embargadora Nelma. Eu vou acompanhar a divergência, excelência. É mesmo embargador Guerreiro. Relator. É mesmo embargador Jamil. Relator. É mesmo embargador Jorge. Relator. Por maioria, MS conhecido e denegado nos termos do voto de emitir relator e de acordo com o parecer, é mesmo embargador... Qual é esse? Presidente. Raimundo Barro, nós já temos condições agora, em seguida, de Vossa Excelência. Barra declaração na ação direta de inconstitucionalidade, 8036-12, bargante Câmara Municipal de Timon, advogados doutores Bertoldo Klinger e outros, embargado prefeito municipal de Timon, procurador-geral doutor João Santos da Costa, relator mesmo embargador Raimundo Barros, com a palavra. Embargo de declaração, senhor presidente. É o segundo. De segurança. É o segundo embargo de declaração. É. Do PJE. É, conforme anunciado por Vossa Excelência, o embargo de declaração. Mas esses são dois. Numa medida cautelar. Decidida em ação direta de inconstitucionalidade. Não tem dois aqui. Então, a matéria foi amplamente discutida na sessão em que eu trouxe a, mas não tá aqui, a medida liminar, que foi deferida por esse tribunal. E agora vem os embargos de declaração, mas não tem ao nosso ver, né, tentando reviver toda a matéria que foi discutida. Mas na minha conclusão sobre os embargos, se os senhores me permitirem, como se trata de embargo de declaração, não há nenhuma omissão, nenhuma contradição ou obscuridade do julgado recuído, né? E de modo que eu estou rejeitando. Estou conhecendo dos embargos, mas estou rejeitando, presidente. Acompanhe. Agradeço aos eminentes pares, unanimemente, os termos do voto de relator. Embargos conhecido e rejeitado, é mesmo embargador Zé Bernardo. Guerreiro, medida cautelar. Não, a medida cautelar. Presidente. Que já está há algum tempo. Medida cautelar na ADIM número 08-06-643, requerida por Sua Excelência o prefeito do município de Imperatriz, tendo como procuradores Dr. Rodrigo do Carmo Costa e doutora Beatriz Silva Lopes. Requerido Câmara Municipal de Imperatriz, procurador Dr. Erasmo Pereira da Silva Júnior, AB Maranhão, as normas impugnadas, o artigo 3º da Lei Municipal 694-93, atenção meus colegas, 93 a lei que está sendo impugnada agora. Foi esse? Esse aqui, ó. E trata do Fundo para Desenvolvimento da Agricultura, o artigo 4º da Lei Municipal número 1514-2014, que trata do Fundo Municipal de Cultura, e o artigo 23 da Lei Municipal 1680-2017, que trata do Fundo de Incentivo à Inovação. A arguição, eu estou antecipando que estou indeferindo a medida cautelar, porque a alegação é de vício formal de que a iniciativa seria do prefeito, contudo, não tem nada nos autos que diga que aquela lei daquele tempo tenha algum defeito. E, além do mais, não há prejuízo demonstrado, porquanto estes fundos são aplicados pela própria prefeitura. Eu não entendi exatamente qual é a ofensa que elas estão causando neste momento, o prejuízo, o grau de prejuízo, para que recebesse a medida cautelar. Eu estou indeferindo. Estou de acordo? Acompanhamento dos termos do voto de emitir relator, agradeço aos eminentes pares do 3º embargo de declaração, mandado de segurança 80-6604. Embargante, Elaine Verônica Domingues dos Santos, advogado doutor José Murilo do Ailib Salem. Primeiro embargados, Ana Maria Aderaldo Lobo, Larissa Águida Vilera Pereira de Arruda e Rodrigo Silva Trigueiro, advogado doutor Érico
Lima de Arruda e outros, e segundo embargado presidente da Comissão de Concurso para Outorga, Delegação de Serviços de Notas de Registro, terceiro embargado Instituto de Estudos Superiores do Extremo Sul, IES, quarto embargado Estado do Maranhão, procurador doutor Gustavo Cesário Sabólia, relator mesmo embargador Antônio Guerreiro, com a palavra. Embargo de declaração do mandado de segurança, concurso de notários e registradores do Maranhão, candidata que iniciou o curso de especialização antes da colação de grau, certificado de conclusão não atende às regras do edital, acordo devidamente fundamentado na existência de omissão, contradição, obscuridade, rediscussão de matéria, na adequação da via eleita, embargo desprovido. Agradeço, todos de acordo? De acordo. Agradeço aos eminentes pares. Mais conhecido, desprovido nos termos do voto demente, relator, quarto mandado de segurança, 80-46-55, São Luís e Petrante, Pedro Roberto Pirelles Lopes, advogado doutor Arlindo Barbosa Nascimento Júnior e outros, e Petrante, presidente da Comissão de Concurso, por outorga de delegação de serviço de notas de registro do Estado do Maranhão. Segundo, Petrante Ieses, primeiro desconsórcio passivo do Estado do Maranhão, procura doutor Arthur Regis Frota, segundo desconsórcio passivo, Ana Maria Aderaldo Lobo e Larissa Águida Vilela Pereira de Arruda, advogado doutor Vitor Lima de Arruda, relator é mesmo embargador Antônio Guerreiro, com a palavra. Mandado de segurança, concurso de notários, não demonstração de prestação de serviço eleitoral. É mesmo embargador Guerreiro? O quinto também é a mesma matéria, é? O quinto está nessa comprovação de exercício da advocacia. Mais ou menos, é para anunciar que eu vou levar os dois. Posso apregoar? Sim. Agradeço a Vossa Excelência. O quinto mandado de segurança, 80-535 São Luís, e Petrante Viviane da Silva Félix, advogado doutor Charles Figueiredo de Lima Udrato, impetrado, presidente da Comissão Organizadora do Concurso Público de Outorga, delegação de serviços notariais e registrais do Maranhão, vice-consórcio passivo do Estado do Maranhão, procurador doutor Gustavo Cesário Sabólia, relator e mesmo embargador Antônio Guerreiro. Com a palavra, Vossa Excelência. Presidente, eu pediria licença a Vossa Excelência, ao relator. É que essa matéria, acho que é o número 4 da pauta. O primeiro é apregoado. Sim, pois é. Essa matéria, à época que foi julgado um agravo interno, né, do senhor doutor Pedro Roberto Meirelles Lopes, eu puxei uma divergência e essa, digamos assim, essa posição acabou sendo acolhida por maioria pelo tribunal. Não sei se está registrado aí na... Aqui é pela denegação, inclusive, parecer ministerial. Mas em mandado de segurança também? Não, é porque foi concedida uma liminar pelo relator. E... Essa matéria já foi enfrentada aqui. Só que tem outros casos, nós temos que enfrentar todos os casos. Dizer, na verdade, bagador, de acordo com o parecer ministerial, denegando segurança, não tem nem por que discutir. Dizendo é que... É um caso de certidão eleitoral que a pessoa trabalhou lá durante aquele período de sessão na lei eleitoral. Já discutimos. Só que nos trabalhos nós chegamos à conclusão aqui, julgamos, aquilo não era serviço adequado para ser incorporado. Matéria de objeto aqui. Essa matéria nós estamos denegando, eles estão de acordo na segurança. A matéria, inclusive, que é o caso. Então fui eu. Ele queria se utilizar de um tempo que ele trabalhou lá, na época que era servidor da Polícia Federal, como tempo de serviço para efeito de, digamos assim, melhorar a justiça eleitoral. Nós ficamos vencidos aqui. A corte nos atropelou. Não, presidente, eu naquela época defendi a tese de que deveria ser incorporado essa função, esse tempinho lá que ele trabalhou, dá certidão para a pessoa. Desembargador Guerreiro. O tribunal entendeu que não. Isso aí não era, não se caracterizaria como serviço permanente, temporário, era um caso meramente que ele foi convocado ali para servir urgentemente. Então, nós somos vencidos. Agora eu estou de acordo com o parecer ministerial denegando a segurança. Mas o que eu quero registrar... Concordo com Vossa Excelência, confirmo. É que parecer na mantido. Decisão, essa, eu defendi isso porque estava com o desembargador Lorival lá no TRE, e ele serviu lá, mas não convocado pela Justiça Eleitoral, ele serviu como servidor da Justiça Federal que trabalha na eleição. Que isso não conta para efeito de eventual pontuação. Então, você está de acordo com o relator? Sim, mas só que quando foi feito o agravo interno, a posição do relator era diferente. Mudou agora, está dizendo Sim. que mudou. E o agravo interno foi julgado com base nessa posição que eu levantei, foi dado provimento ao agravo interno. A minha dúvida é, dado provimento ao agravo interno, não estou nem pedindo e nem quero
Continua, Vossa Excelência, com a relatoria? É verdade. Essa foi a indagação que eu fiz. É, mas, somente, presidente. Regimental, mas se a posição do relator... Se Vossa Excelência me permite, regimentalmente, cabe a relatoria, quando o julgamento do mérito, ao relator, ao originário. Apenas em agravo, o voto de Vossa Excelência foi divergente, não é isso? Foi divergente. Muito bem, então acompanho o relator. Já estou logo... Todos de acordo? Todos de acordo. Todos de acordo. Tempo do voto, o documento de relator de acordo com o parecer MS conhecido... Senhor presidente. Delegado à segurança, mandado de segurança... É o quinto. Senhor presidente, só quero registrar o meu impedimento em relação... Vossa Excelência. Terceiro, quarto e quinto. Pois aqui eu já deixo consignado, mas muito obrigado pela lembrança que eu não deixei aqui registrado. Mas eu já tinha dito aqui em off. E o quinto, eminente desembargador Guerreiro, que já apregoei também. Coisa, mesmo sentido. De segurança já conta o parecer ministerial. Então, em ambos os processos, quarta e quinta apregoados, mandado de segurança conhecido e denegado nos termos do... das graças. Parecer ministerial. O sexto, já julgado. Sétimo, adiado, em virtude de haver justificado a eminente desembargadora Maria da Graça. Oitavo, adiado. O nono, mandado de segurança... 80-47-59 São Luís, impetrantes, Vitória Regina Raposo Gomes, Emília Souza Miranda, João José Souza Silva, advogados, Dr. Ricardo Augusto Duarte Doveira e outros, impetrado, governador do Estado do Maranhão, consórcio do Estado do Maranhão, procurador Dr. Oscar Medeiros, relator, eminente desembargador Marcelino Chaves, o parecer pela denegação da segurança com a palavra Vossa Excelência. Eu vou botar a parte entre aspas, estou comentando ela. Processo anunciado, parte aqui para o relatório. Só quero fonte. Mandado de segurança preventivo, com requerimento de medida liminar, contra ato dito ilegal e abusivo, prestes a ser exarado pelo governador do Estado do Maranhão. Aduzem os impetrantes que se encontram ameaçados de terem suspensas os pagamentos de suas aposentadorias por ato da autoridade impetrada. O caso dos autos revela que os impetrantes anteriormente ajuizaram reclamação trabalhista na Justiça de Trabalho de Barreirinhas, pleiteando o recebimento de fundo de garantia. Eis que contratados antes da Constituição de 1988, o que foi reconhecido por sentença e confirmado no TRT da 16ª Região, com posterior trânsito em julgado de tal decisão judicial. Declina os impetrantes que, na fase de execução da sentença, o Estado atravessou petição junto ao juízo da 16ª Região, postulando a desfiliação dos impetrantes do regime próprio da Previdência e a exclusão de suas aposentadorias, por isso aforaram o presente mandado. Requerer a liminar para suspender qualquer ato que lhes venha prejudicar e, no mérito, a concessão da segurança. Isso foi contra o parecer. Foi contra, né? Não. Feita a tramitação necessária. Eu liguei para ele realmente, ele não atendeu. Foi o não. A liminar deixou para ser apreciada depois de prestadas as informações, com a tramitação correspondente. As informações foram prestadas. O Estado contestou, assim como a autoridade coatora prestou as informações. A liminar foi negada e o Ministério Público interviu o regulamento no feito, emitiu parecer, opinando pela denegação da segurança postulada. Esse é o relatório. Agradeço, Vossa Excelência, doutora procuradora. Confirmo o parecer pela denegação. Parecer confirmado e vou para a Vossa Excelência. Eu estou aqui, eu vou ler aqui a emenda para ver se dá para compreender, porque eu estou de acordo com o parecer ministerial e estou denegando a segurança. Estou de acordo? Acompanho. Já acompanhei. Unanimemente, nos termos do voto do eminente relator e de acordo com o parecer MS conhecido e denegado da segurança. Reclamação 80-55-10 São Luís, reclamante Estado do Maranhão. Procuradora doutora Luciana Cardoso Maia, reclamada juíza de direito, primeira vara da Fazenda Pública de São Luís. Vice-consorte Márcio André Oliveira Mendes, advogado doutor Luiz Augusto Bonfim Neto. Relator é mesmo desembargador Vicente.
de Paula. Pronto. O parecer é pela improcedência da presente reclamação, com a palavra do eminente relator. Pois não, senhor presidente. Trata-se de reclamação com pedido de liminar proposta pelo Estado do Maranhão em face de decisão da meritíssima juíza de direito da primeira vara da Fazenda Pública de São Luís. Em sua petição inicial, narra o reclamante que, conquanto determinada nos autos do incidente de resolução de demandas repetitivas, a suspensão de todos os processos que versem sobre promoções de militares por preterição, foi ele, o Estado do Maranhão, instado a comprovar o cumprimento de decisão de antecipação dos efeitos da tutela em favor de Márcio André Oliveira Mendes, exarada nos autos de ação ordinária ali em andamento. Assim, sustenta a ilegalidade da decisão em alusão ante a inobservância das prescrições contidas nos artigos 313, inciso 4, 314, 980 e 982 do CPC, pelo que requer a nulidade dos atos praticados na demanda originária em referência. Ao final, alegando a presença dos pressupostos concernentes ao pleito de urgência, pugna pelo deferimento do pedido de liminar para suspender o andamento da ação ordinária antes referida. No mérito, postula a anulação das decisões que estão a contrariar a suspensão determinada no aludido incidente. A reclamação devidamente instruída com documentos, o litisconsorte Márcio André Oliveira Mendes, que é o autor da ação, contestou esta reclamação, sustentando em síntese que não resta configurado o descumprimento da decisão prolatada no IRDR, porquanto a decisão que antecipou a tutela em seu favor foi exarada em data anterior à determinação dessa suspensão. Segundo, não preenchido os requisitos do artigo 330 do CPC, desmerecendo assim acolhimento da medida liminar pleiteada. Ao final, pugna pela improcedência da reclamação com a condenação do reclamante em honorários sucumbenciais. Pedido de concessão de liminar indeferido. Prestadas as informações pela autoridade reclamada, esta diz o seguinte: trata-se de ação ordinária com pedido de tutela provisória que tem por objeto promoção por preterição. Em 14 de junho de 2017, foi concedida a tutela antecipada a fim de determinar a retificação nos assentamentos funcionais do requerente, bem como sua inclusão no quadro de acesso à promoção à graduação de tenente-coronel. Instado o Estado a dar cumprimento à medida judicial, quedou-se inerte, embora reiteradas determinações, inclusive com majoração de multa em face do seu descumprimento. Isso ainda é informação da juíza. Sobrestamento da demanda em face de determinação da decisão de admissão exarada no IRDR, e não obstante o sobrestamento do feito, foi proferida a deliberação reiterando o cumprimento da decisão judicial. Interposto o agravo de instrumento, foram mantidos os efeitos da tutela antecipatória. Bom, por outro lado, em sua manifestação subscrita pelo Dr. Francisco da Chaga Barro de Souza, digno subprocurador-geral de Justiça, o órgão ministerial de segundo grau opinou pela improcedência da presente reclamação. É esse, em resumo, o relatório, senhor presidente. Agradeço a Vossa Excelência, doutora procuradora. Da leitura dos dispositivos citados acima, fica claro que a suspensão do processamento dos processos pendentes estabelecida no artigo 1037.2 do CPC não impede que o juiz conceda a tutela provisória de urgência em qualquer fase do processo, desde que satisfeitos os requisitos previstos no artigo 300 do citado código, nem que dê em cumprimento aquelas que têm sido deferida. Então, em resumo, é isso, senhor presidente. Conclui-se pela improcedência da reclamação. Agradeço a Vossa Excelência, devolvo a palavra ao eminente relator. Não, senhor presidente. Na situação ora posta, por meio da presente reclamação, busca o Estado do Maranhão anulação das decisões proferidas no bojo de ação ordinária ajuizada por Márcio André Oliveira Mendes em desfavor do reclamante, sob o argumento de que inobservada a ordem de suspensão contida nos autos do IRDR, determinada em 8 de agosto de 2018. Verifico que, em favor do reclamado,
O meritíssimo juiz de direito da primeira vara da Fazenda Pública de São Luís, em 19 de junho de 2017, antecipou os efeitos da tutela requerida, determinando, aspas, a retificação das promoções do requerente Márcio André Oliveira Mendes à graduação de primeiro-tenente, capitão e major, devendo constar nos seus registros funcionais as datas de 21 de 8 de 2002, 21 de 8 de 2005 e 21 de 8 de 2008, respectivamente. Fecho aspas. Bem como que o Estado do Maranhão promovesse, aspas, a inclusão do seu nome no quadro de acesso à promoção e graduação de tenente-coronel. Fecho aspas. Em seguida, em cumprimento à deliberação emanada deste egrégio tribunal, por ocasião da admissão do incidente de resolução de demanda repetitiva, a magistrada reclamada proferiu decisão sobrestando a ação proposta pelo reclamado até o julgamento de mérito de tal incidente. Entretanto, contrariando sua própria decisão, bem como a decisão deste tribunal, a referida magistrada exarou novo provimento a fim de que a Fazenda Pública Estadual desse total cumprimento aos termos do pronunciamento judicial de urgência. Com efeito, a referida providência vulnerou a suspensão determinada no momento em que admitido o incidente de resolução de demandas repetitivas em apreço, porquanto buscou dar cumprimento à antecipação de tutela de urgência que reconheceu a preterição do requerente por erro administrativo do Estado do Maranhão, compelindo este a retificar os assentamentos funcionais da parte autora, consoante os termos supratranscritos. Com efeito, esta Igreja Corte de Justiça, concluindo como demonstrado o requisito de instauração do IRDR, consistente na existência de efetiva repetição de processos com decisões conflitantes sobre o tema em questão, com a real presença de risco à isonomia e à segurança jurídica, admitiu o IRDR, determinando ainda a suspensão de todos os processos pendentes, individuais e coletivos, em trâmite no Estado do Maranhão, que apresentassem por objeto as seguintes controvérsias, a saber, natureza jurídica da prescrição nas ações que visam a promoção de militares por preterição e o termo acorde de sua contagem, bem como da decadência nos mandados de segurança impetrados com o mesmo objetivo. Aí porque os processos que versem sobre a mesma questão, objeto de decisão do IRDR, que tramitam tanto na Justiça Comum quanto nos Juizados Especiais, de competência territorial deste sodalício, independentemente da fase em que se encontrem, obrigatoriamente deve permanecer suspenso consoante as disposições do artigo 313, inciso 4º, e 92, inciso 1º do CPC, sendo vedada, após essa determinação, a prática de qualquer ato processual, segundo a inteligência do artigo 314 do mesmo diploma legal. De certo que, durante o período de suspensão, objetivando evitar dano irreparável, permite-se a execução de atos urgentes, bem como a concessão de tutelas provisórias de urgência, desde que satisfeito os requisitos contidos no artigo 300 do CPC e deem cumprimento àquelas que já foram proferidas. Por outro lado, segundo o parágrafo 2º do artigo 300 do CPC, não se anteciparáa tutela requerida quando houver perigo de irreversibilidade dos efeitos pragmáticos da decisão concedida, objetivando assim proteger a segurança jurídica do réu, isto em atenção aos princípios basilares do contraditório e ampla defesa. Nesse aspecto, cumpre anotar o que dispõe o artigo 1059 do CPC. A tutela provisória requerida contra a Fazenda Pública aplica-se o disposto nos artigos 1º a 4º da Lei 8.437, de 30 de junho de 1992, e artigo 7º, parágrafo 2º da Lei 12.016, de 7 de agosto de 2009. Reforçando essa assertão, o diploma legal que disciplina sobre a concessão de medidas cautelares contra atos do poder público e da outras providências estabelece que não será cabível medida liminar que esgote no todo ou em qualquer parte o objeto da ação. Nesse prisma, estipula o artigo 7º, parágrafo 2º da Lei de Mandado de Segurança.
Artigo 7º. Ao despachar inicial, o juiz ordenará. Parágrafo 2º. Não será concedida a medida liminar que tenha por objeto a compensação de créditos tributários, a entrega de mercadorias e bens provenientes do exterior, a reclassificação ou equiparação de servidores públicos e a concessão de aumento ou a extensão de vantagens ou pagamento de qualquer natureza. Fecho aspas. Segundo essa linha de raciocínio, de modo sistemático, o que se percebe é que a providência adotada pelo juízo de primeiro grau de determinar o cumprimento da tutela antecipada, mesmo que concedida em data anterior à admissão do incidente, infringiu a autoridade da determinação do plenário desta corte de proibir a execução, seja qual for o ato processual, vilipendiando assim a segurança jurídica e isonomia tão almejada pela técnica de resolução de demandas repetitivas, sobretudo considerando que a finalidade de tal deliberação, promoção em ressarcimento, proprietarição, é matéria jurídica objeto de discussão do IRDE. Senhor presidente, eu concluo meu voto aqui. Julgando procedente a reclamação para cassar a decisão de tutela antecipada proferida nos autos da ação ordinária antes referida, isso em desacordo com o parecer do Ministério Público. Como voto emende, desembargador José Jorge. Presidente, o voto do relator foi elucidativo, didático, não há nada a reparar, de modo que eu acompanho o relator. Então, eu vou aproveitar a posição de Vossa Excelência e consultar os eminentes pares se há alguma divergência. Tem, presidente. Eu. Tem, então. Então, foi eminente desembargador, não foi nem para mim. Não, eu queria primeiro. Eminente desembargador Tairone. Ao relator, porque me parece que a reclamação foi contra uma determinação para cumprimento de atos que já existiam realmente. E o relator concluiu que a reclamação foi com relação ao ato em si, a própria tutela. Essa decisão foi proferida. Porque a tutela antes, parece que foi anterior. Antes da admissão do IRDE. Mas com a admissão, os processos ficaram suspensos, então a juíza não poderia determinar o cumprimento dessa decisão, já que os processos estavam suspensos. Foi nesse interregno. Não, mas a decisão era cumprida dentro do momento, ela deve ser cumprida no momento que ela é expedida. Me parece que o ato aí já existiu esse ato, a decisão já tinha sido tomada e já tinha se exaurido também. Não havia sido cumprida ainda a decisão da juíza, não havia. A juíza que determinou. Sim, mas eu perguntaria se a decisão não era já para ter cumprida, para ser cumprida. Essa é a questão. Me parece que a decisão saiu, foi publicada para ser cumprida. Não é um tipo de decisão, digamos assim, que requer liquidação ou que requer execução. Entendeu? É uma decisão mandamental, a decisão deveria tem que ser cumprida logo. Isso. Então, o que a juíza fez foi apenas reiterar para se cumprir uma decisão que foi tomada anterior ao incidente. Entendeu? Portanto, eu vou pedir vênia. E outra coisa, me parece que a reclamação não entra no mérito da matéria. Entendeu? A reclamação é só com relação ao ato da juíza, não ao mérito da matéria, se a decisão cautelar foi correta ou não foi correta. Entendeu? Me parece que é só com relação a esse ato da juíza que mandou, que pediu para cumprir, aliás, lembrou, eu acredito, até para cumprir, porque o ato, no momento que ele sai, ele é auto-executável, ele realmente tem que ser executado, é uma medida fundamental. Agora, portanto, eu peço vênia para discordar do releitor. Eu gostaria de falar. E votar de acordo com o Ministério Público. Gostaria de falar. Eminente desembargador, depois já chegar a Vossa Excelência. Eminente desembargador Castro. Eu já acompanhei o voto do relator no sistema. Eminente desembargador João Santana. Acompanhei. Eminente desembargadora Ângela. A divergência, senhor presidente. Eminente desembargador Marcelino. Eu também vou acompanhar a divergência. Eminente desembargador. De acordo com o parecer ministerial. Eminente desembargador Raimundo Barros. Presidente, eu vou acompanhar o relator. Não tem sentido instaurar um IRDR. O tribunal autoriza sem suspender os processos para definir a jurisprudência. Todas as vezes, meu prezadíssimo colega e irmão Tairone, eu fui contra muitos IRDR aqui, todo mundo sabe. Mas, o tribunal decidindo na sua autoridade plena, nós temos que cumprir. Suspendi os processos que o tribunal mandou. Ainda mais. Uma parte,
pensa, digamos assim, num processo que já está sentenciado. Com ou não está sentenciado, foi uma decisão. Não, sim, é uma decisão, mas é uma decisão com força de sentença. Não, é uma espécie de antecipação, de tutela, entendeu? Sentenciado já, entendeu? Aí vem um incidente desse. Ora, o processo já está sentenciado, já tem uma sentença, tem uma decisão para ser cumprida, já está exaurida, digamos assim. Não, mas não foi sentença. Mas esse não havia sentença. Não foi sentença, foi uma decisão. Sim, acompanha o relator, presidente. Desembargador Vicente, além do mais, a decisão ao arrepio da lei, não tinha amparo nenhum essa decisão. Nós não entramos nem nesse mérito, mas não tem amparo nenhum. E acarretar ônus para a Fazenda Pública. Isso, não se pode antecipar a tutela dessa forma. Financeiro. Agradeço aos eminentes padres. Eminente desembargador Flávio Sobrinho. O relator, senhor presidente. Eminente desembargador José Bernardo. Presidente, só para lembrar, me parece que reclamação é só para restabelecer a ordem que foi quebrada. Se isso aconteceu conforme dito pelo desembargador Vicente, eu tenho que segui-lo. Eminente desembargador Jaime. O relator, senhor presidente. Aliás, eminente desembargador Raimundo Melo. O relator. Venha aqui, a vossa excelência. Desculpe, eminente desembargador Jaime. O relator, presidente. Eminente desembargador Lourival. Senhor presidente, acho que é uma decisão teratológica, absurdamente ofensiva à dignidade da Polícia Militar, se fazer uma promoção dessa por liminar. Por tutela antecipada, com todas as cautelas que tem essas promoções, se deixar de ouvir a outra parte e fazer uma promoção para um cargo desse tão elevado por liminar. Isso é um absurdo. Então, não tenho dúvida nenhuma em acompanhar Sua Excelência, o relator. Eminente desembargador Paulo Velter. Vossa Excelência está anulando a decisão, é isso? Da juíza, primeiro grau. Julgando o procedente da reclamação para anular a decisão da juíza. Segundo, também acompanho o relator. Eminente desembargadora Nildes. Com relator. Eminente desembargadora Nelma. Eu já acompanhei o relator, excelência, no sistema. Eminente desembargadora. Ah, mas é só para efeito de. Sei. Agradeço a vossa excelência. Acompanhei. Está no PJE. Eminente desembargador Guerreiro. Já acompanhou o relator, senhor presidente. Eminente desembargador Jamil. Com o relator. Eminente desembargador Jorge. Relator. Por maioria, julgada procedente a reclamação em desacordo com o parecer. Como vota eminente desembargador Paulo Velter no primeiro processo físico? Pois é, presidente. Eu confesso a Vossa Excelência que eu pedi vista aqui em mesa para poder compreender a matéria, mas eu fiquei foi com mais dúvida. O que diz os julgados do STJ com relação ao cabimento de recurso especial em face da decisão tomada pela Câmara em ação penal de competência originária do Tribunal, de que não cabe o RESP. Se não cabe o RESP, nós estamos aqui discutindo agravo interno contra a decisão do presidente do Tribunal que admitiu um RESP com efeito suspensivo. E aí vem mais problema. Cabe agravo interno contra a decisão do presidente de Tribunal de Justiça que admite RESP? Não tem essa previsão no Código. Cabe agravo interno contra a decisão do presidente que nega a admissibilidade do RESP ou que nega o reconhecimento de ser o caso repetitivo, mas não contra a decisão que recebe. E, por outro lado, cabe agravo interno contra a decisão proferida em suspensão depois que já houve o juízo de admissibilidade, é da competência. Então, são todas essas questões que eu peço a máxima vênia aos colegas, mas eu vou ter que aprofundar o estudo. Eu não tenho elementos aqui para... São três questões capitais. Primeiro, é saber se cabe esse RESP contra a decisão que recebe a denúncia e já afasta o prefeito, e aí é uma questão importante. Aqui a pesquisa inicial que eu fiz, vem uma decisão aqui do ministro Joel Passionic, que diz que cabe ressaltar que a ação penal originária, decorrente do foro especial por prerrogativo de função, é o caso, não conta com o duplo grau de jurisdição. Motivo pelo qual é descabido o julgamento de recurso especial, como se tratasse de um recurso em sentido estrito ou recurso de apelação. Quer dizer, o que nós estamos fazendo aqui é recebendo um RESP contra a decisão da Câmara Criminal que recebeu a denúncia.
E mais que isso, estamos recebendo um RESP com efeito suspensivo depois do juízo de admissibilidade de admissão do RESP. Então, eu vou, presidente, pedir todas as vênias para pedir vista e me comprometo com o colegiado de aprofundar o estudo nessa matéria e trazer o voto mais fundamentado na próxima sessão. Pelas questões levantadas por Vossa Excelência, até eu mesmo me aprofundar. Eu vou retirar meu voto. Eu acho realmente, mas foi exatamente o que me chamou a atenção. É importante, presidente. Vossa Excelência, por isso que eu aguardei, o juiz experiente, que é muito importante que a gente veja isso. É lógico. Porque nós abrimos aqui uma casuística para próximos casos, né? Então, eu de fato... Processo abrastado. Isso talvez fosse caso até de não conhecimento. Do eminente desembargador Paulo Velto, consulta dos eminentes pares. Não havendo mais matéria a tratar, agradeço a presença de todos, um bom final de dia, de semana, que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, família judiciária.